Atende, por favor. Deixe o seu recado. Miau. Cat Noir, eu preciso de você agora. Eu tô na... Detector de aura quântica da Ladybug do Cat Noir ativado. A Ladybug tá ali! A aura da Ladybug foi detectada na sua casa, Gabriel. Ah, ela deve estar tentando escapar dos miraculizados se escondendo aqui. Mas que ironia maravilhosa. Ladybug, cadê? Solta ele! Solta ele! Ferroada! Do que vocês estão falando? Ferroada! Onde estão a Kyoko e o Adrian? Solta eles! Está presa, Ladybug. Agora o seu Miraculous vai ser finalmente meu. Não detecto a aura do Cat Noir. Ela está sozinha. Isso vai facilitar ainda mais as coisas. Colisão! Ferroada! Solta ele! Solta ele, Ladybug! Pelo menos sempre dá pra contar com os vilões pra encontrar os super-heróis. Solta ele! Solta ele! Onde estão aqui o Adrian? Solta eles agora! Solta ele! Solta ele! Se transforma, por favor. É isso! Solta ele! Ladybug, onde estão Kyoko e Adrian? Transforma! Aura quântica perdida. Pra onde ela foi? Pra onde ela foi? A Ladybug ainda está aqui. Posso sentir. Ela deve ter se transformado. Está vulnerável. Faça os outros continuarem procurando Cat Noir. Eu vou dar as boas-vindas pessoalmente à Ladybug. Afinal, eu sou o anfitrião aqui. Mas antes de conhecê-la, vocês, meus Kwamis, vão me dar poderes para vencê-la e vão me deixar invulnerável. Stomp, seu poder agora é meu! Ô, Ladybug! Eu não consigo falar com o Cat Noir e nem me transformar. Ladybug! Cadê você? Desculpa. Cadê o Cat Noir? Ele sucumbiu àquele anel Alliance horrível. Por que você tá aqui? É aqui que o Monarca mora. Shei! Marinette do Pen Sheng? Não! Tiki, Flag, combinar! Pode me chamar de Bug Noir.